bela vitória de um jogo super disputado. Apita a arbitragem, começa o jogo. Capricha, meu filho! Gol! Tá 1-0. Ángel Correa. Gol! Mbappé! É agora para diminuir. Bola para o Ben Yedder. Di Maria, só fazer. É agora. Gol! Gol! Arquibancada quer o chute. Esse é Rafinha. Kylian Mbappé. Gol do Mbappé.